E fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, trazendo mais uma notícia de mercado da bola, galera. Então, antes de começarmos o nosso vídeo, já deixem um like aqui embaixo, galera, que ajuda muito o canal. Se inscrevam e ativem o sino das notificações para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no mundo da bola, beleza? Então, vamos deixar de papo e bora pro vídeo. Galera, na tarde deste sábado, dia 2 de junho, surgiu a notícia do mercadodabola.net, que diz o seguinte: Vasco acerta com o atacante chileno Francisco Arancibia, da Laú. Isso mesmo, o Vasco foi ao mercado em busca de um atacante veloz e acertou com Francisco Arancibia, da Universidade de Chile, por empréstimo até o fim do ano. A negociação já está fechada e em fase de troca de documentos. A expectativa é que o anúncio possa ocorrer até a próxima segunda-feira. O chileno é um pedido especial do técnico Zé Ricardo. Francisco Arancibia é considerado uma das principais promessas do futebol chileno. Ele tem 21 anos e virá para o Vasco por empréstimo até o final dessa temporada de 2018, sem custos à contratação. Apenas gastos com salários. No acordo, ficou fixada a opção de compra em cerca de aproximadamente 3,7 milhões para o clube carioca ficar com ele em definitivo. Então, galera, tá aí a notícia para você que é torcedor do Vascão. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam aí do novo reforço, o atacante chileno Francisco Arancibia, beleza? E galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o seu like e se inscrever no canal para você ficar por dentro de todas as notícias do mundo da bola, beleza? Então, até a próxima. Valeu, falou e fui!